Prato da Casa. Olá e bem-vindos. Eu sou Jennifer Ferreira e hoje vamos fazer uma receita muito simples e é uma receita para queijadas de leite. Vamos lá. Primeiro, vou derreter uma barra de manteiga. Enquanto a manteiga está ali derretendo, eu vou partir 4 ovos. E vamos mexer os ovos. Só vou abaixar o lume. Ok. Enquanto a manteiga está derretendo, nós vamos meter 1 copo de farinha de trigo. E a mexer. É sempre a mexer. E depois a gente vai meter 2 copos de açúcar. E é sempre a mexer. You gotta use your muscles for this one. E agora a manteiga já está derretida e vou meter uma barra, faz meio copo de manteiga derretida e é só mexer. E quando está mexido, nós vamos meter 3 copos e 3 quartos de leite e metes tudo para dentro e é só mexer. E é só mexer. E é só. E agora é só meter nas formas. Essa receita dá 24 queijadas. E quando está tudo misturado, nós vamos meter agora nas formas. É só fazer um spray. Eu gosto de usar o spray que tem o sabor de manteiga. E não precisa de muito. Okay. E é só usar o mesmo copo de medida que eu usei para o leite. Para fazer mais fácil para meter nas formas. E quando estão enchendo, a gente não vai encher até o. A gente não vai encher até acima. Nós vamos deixar um lugarzinho.
Isso é uma receita tão fácil. Sim, vai ter umas visitas que te fornarem a dizer que vinha para a minha casa em meia hora. Isso é um doce que podes fazer em 5 minutos e vai dentro do forno agora para 375 e para 30 minutos. E 30 minutos depois já tiramos do forno. E agora nós vamos meter canela por cima. Eu gosto de fazer canela. Tem pessoas que gostam de canela e açúcar. Tem pessoas que é só açúcar. Mas eu gosto de canela. Só canela. E nós vamos meter aqui nos papelinhos. Ok, e já temos aqui uma receita muito simples. E pronto para receber as visitas. Enjoy!